ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. TRE define cronograma das eleições relâmpago e eleitores da capital têm até o dia 7 de junho para fazer o cadastro biométrico. Incêndio atinge 5 casas de madeira na Praça 14, Zona Sul de Manaus. É o segundo caso em menos de 24 horas. Mulher de 22 anos e criança de 3 desaparecem no Rio Negro depois de uma festa do Dia das Mães. Governador interino Davi Almeida anuncia a retomada das obras da Avenida das Flores. 21 pessoas morrem atropeladas nos primeiros 4 meses aqui na capital. E a Avenida Altaz Mirim é a mais perigosa da cidade. O Jornal em Tempo dessa segunda-feira já está no ar. Boa noite. O TRE definiu um cronograma das eleições para governador do Amazonas em agosto. E os eleitores aqui da capital têm até o dia 7 de junho para fazer o cadastro biométrico. Foi uma força-tarefa para o Oberlan conseguir cadastrar a biometria dele hoje. Por causa de uma cirurgia, ele ainda não consegue sentar. Deu trabalho, mas saiu com o título de eleitor na mão. É complicado, mas estou fazendo minha parte de cidadão, né? Espero que nossos governantes, futuros governantes, venham a honrar o voto, o sacrifício que a gente faz aqui, que vocês estão vendo, o sacrifício que eu estou fazendo para estar aqui exercendo minha obrigação. Bruna é eleitora de primeira viagem e já vai votar em uma eleição relâmpago no mês de agosto e ajudar a escolher o novo governador do Amazonas. Vou ter pouco tempo e vai ser bem difícil também, que a gente não... Principalmente, eu nunca tinha votado. A eleição para governador vai ser realizada no mês de agosto. Dia 6 para o primeiro turno e 27 para o segundo, se houver. Hoje mesmo, o Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas divulgou o calendário do pleito. De 12 a 16 de junho, agora, os partidos têm as convenções partidárias e o prazo de rescandidatura se encerra no dia 19 de junho. A partir do dia 20, já começa a ter a propaganda eleitoral, né, em todo o estado e se estende, salvo engano, até o dia 4 de agosto. Caso ocorra o segundo turno, a propaganda vai do dia 12 até o dia 26 de agosto. Agora, os eleitores aqui da capital e dos 10 municípios do interior em que a biometria é obrigatória devem ficar atentos aos prazos para o cadastramento biométrico. Já os outros municípios, que ela não é exigida, o título eleitoral continua sendo emitido. O prazo é somente para aquele que não possui título de eleitor. Aquele camarada que é cidadão, já tem o direito de ter o título, porém ainda não procurou. Esse aí tem o prazo até o dia 7 do mês de junho para fazer o cadastramento dele e votar nessa eleição, se ele quiser. Que são aqueles eleitores que completaram recentemente 16 anos, ou aqueles que se mudaram de um outro estado aqui para o nosso estado. O Amazonas tem 2.340.000 eleitores, mais de 1.200.000 só aqui em Manaus. Mas é bom ficar atento para não deixar de votar. De acordo com o TRE, só teve o título cancelado quem deixou de votar nas 3 últimas eleições. Quem não votou nas eleições municipais do ano passado, por exemplo, vai poder votar normalmente em agosto. Ele vai em algum momento procurar regularizar, pagar a multa, mas ele não precisa procurar nesse momento agora, porque o fato de ter faltado um dos turnos não vai inviabilizar que ele vote na próxima eleição. 18 milhões de reais devem ser gastos com a eleição relâmpago aqui no estado do Amazonas. E um homem de 62 anos foi morto durante um assalto quando saía de uma padaria no Parque das Nações, na zona norte da capital. Depois do crime, a padaria ficou fechada na manhã de hoje. A dona Aldeci, que mora próximo, disse que foi despertada pelo barulho do tiro. O disparo foi 6 horas da manhã e eu me acordei com a zoada, né? Aí eu abri o portão, aí foi chegando gente, tinha 4 viaturas, um monte de gente, eu não vi nada aí pra dentro.
A vítima foi Luiz Gil Teixeira, de 62 anos. Ele trabalhava como mestre de obras e foi morto com um tiro na cabeça. Segundo os familiares, seu Luiz tinha o costume de vir todas as manhãs na padaria em sua motocicleta. No momento do assalto, ele já estava de saída quando o rapaz o abordou. Segundo as testemunhas, seu Luiz reagiu e entrou de novo na padaria para tentar se proteger. Foi quando o suspeito atirou, pegou a chave da moto e fugiu do local. Como era muito cedo, ele tem o costume de sair todas as manhãs, tipo, antes das 6 horas ele tá lá. E acho que foi a primeira vítima, foi ele, de moto, né? Aí tentou roubar a moto, acho que com certeza ele falou algo. Quem mora no local diz que assaltos como esse são frequentes e isso tem trazido medo de quem mora por aqui. A Leusa disse que os crimes sempre são feitos por adolescentes. Nós tivemos 10 assaltos numa rua só pela madrugada. Até minha congregação foi assaltada por meninos, bandidos, que vivem matando, roubando, se traficando. Luiz era casado e tinha 5 filhos. Imagens das câmeras de segurança da padaria devem ajudar nas investigações da polícia. Até o fim da manhã de hoje, ninguém havia sido identificado. E agora à tarde, um comerciante de 49 anos foi morto no Santo Agostinho, na zona oeste da capital. Ele estava em casa quando a família foi surpreendida por 3 assaltantes. Ele se assustou e foi morto com um tiro na cabeça. O crime foi nesta casa que fica na rua Coreia do Sul, conhecida como Estrada da Jonasa. Julián Menezes foi morto com um tiro na cabeça. A suspeita é que a família tenha sofrido um assalto. Ele morava com a mãe e estavam os dois e um amigo no momento do crime. Segundo o irmão da vítima, a mãe ficou na mira dos bandidos durante toda a ação. E botaram minha mãe para dentro da casa e revistaram a casa dela. Tentaram levar o carro dela, o carro que está aqui, que ela disse que não, o carro não era dela, era um rapaz que guardava, né? Só aqui na garagem dela, que ela não tinha a chave. E perguntou se tinha mais alguém na casa. Ela, por proteger, querer proteger meu irmão e eles só saírem da casa dela e vir para fora e embora, não, eles viram que tinha uma casa nos fundos e foram atrás da casa dos fundos também. Depararam com meu irmão deitado e eu acho que ele se assustou e deram um tiro nele, pegou na cabeça. Foi morte instantânea. Segundo a perícia, os objetos da casa foram revirados e 3 homens teriam participado do crime. Celulares e pertences de Julián foram levados e o trio teria fugido a pé. A especializada em roubos e furtos deve investigar o caso. Veja, depois do intervalo, o governo interino anuncia a retomada das obras na Avenida das Flores. E mãe e filho de 3 anos desaparecem depois de colisão entre 2 lanchas. Uma delas afundou no Rio Negro. É já já.